E eu sempre fui ruim, eu sempre fui barraqueiro, não gosto de confusão. Você acha confusão. Ruim? Ela adora confusão. Tamo junto. Fechou. Tamo junto, é ótimo. Barraqueiro é a pessoa que briga sem motivo. Ah, sem motivo. Se intromete na vida dos outros sem motivo, sem razão. Ah, chega!